Lula falando aí que ele não vai ser ministro porque ele já é vice-presidente. Aí hoje. A nossa colega Mônica Bergamo traz a informação de que, é claro, essa é uma situação acertada entre Alckmin e Lula. Foi o próprio Alckmin. A reportagem da, da Mônica Bergamo é interessante aqui. Vamos colocar aqui. É, vou até abrir a reportagem dela aqui, ó. É, o Alckmin decidiu não ser ministro e ouviu do presidente que ele vai ser tratado como presidente da República. E aí Alckmin falou para Lula que ele quer atuar. Como ele atuou com Mário Covas, né, que foi uma parceria de muito sucesso em São Paulo. Nesse. Ficaram por muitos anos né, é, no comando do estado de São Paulo. É, Geraldo Alckmin era o vice de Mário Covas no governo. E aí o extucano chegava, inclusive, a tomar notas para o governador nas reuniões de secretariado, fazia esse papel da cobrança da equipe eh, do governo de São Paulo e disse que quer atuar dessa mesma forma. E aí Lula respondeu a ele, abre aspas, você será tratado como presidente da República. Foi o que disse Lula. É esse o caminho, Josias? É esse o caminho. Você se lembra que a gente comentava aqui ontem, né, Fabiola, aqui? É, o Lula tem a pretensão de recuperar a imagem do Brasil no exterior, vai viajar muito e que seria improvável que ele imobilizasse o Alckmin no ministério, é, tendo a necessidade de é, dispor de um substituto é, confiável. Afora isso, o Alckmin tem se revelado muito ativo nessa fase de transição, é, negociando, costurando acordos né? e. Lá, quando eles iniciaram a conversa para que o Alckmin fosse incorporado à chapa, ele disse ao Lula que não gostaria de ser um vice decorativo. E, e o Lula disse, já na, na, nos primórdios do entendimento de, entre ambos, que não seria. E lembrou, inclusive, a parceria dele com o Zé, o Zé Alencar, que era uma parceria de muita lealdade também. A gente comentava também ontem aqui, Fabíola, que eu, eu, eu tive a oportunidade de falar muitas vezes com o Mário Covas, e ele realçava essa característica do, do Alckmin, né? de lealdade, de é, fidelidade é, como vice. E é preciso considerar, por último, que o Alckmin ele foi o personagem que mais esteve à frente do governo de São Paulo desde o Império. Né? Ele foi quatro vezes governador de São Paulo, é o principal estado do país. Dizer, a experiência administrativa desse personagem. É muito grande. Então, você desperdiçar essa experiência seria uma tolice, e tudo que o Lula não é, é tolo. Né? Então, ele terá um coringa à sua disposição para executar missões especiais, negociações que precisem ser feitas. Né? E acho que é mesmo esse o papel mais adequado. Às vezes eu fico imaginando, Fabiola, que nos tempos modernos. O vice é uma figura desnecessária, né? hoje quando o presidente vai ao exterior ele dispõe de meio de comunicação é, com muita agilidade ele fica sabendo o que está acontecendo pode dar ordens e tal, mas é, já que existe a figura ela precisa ser bem utilizada e tenho a sensação de que o Lula e o Alckmin estão se entendendo de tal forma nessa fase de transição que está é, está é, deixando a impressão, os dois deixam a impressão de que farão uma parceria muito proveitosa de parte a parte, né? E é preciso ver se não haverá ciúme, né? É, Ciúmeira da parte do PT, porque na prática é, o que se o que se avizinha é a perspectiva de que o Alckmin tenha uma uma função muito parecida com a do chefe da Casa Civil, coordenador de outros ministérios, articulador político. Isso pode resultar em atritos, né? Então vamos ver. O Alckmin não é de se atritar com ninguém, ele é uma figura é, contemporizadora. Então vamos ver como é que isso se desenvolve. Mas aparentemente está se desenvolvendo bem.